Pessoal, então vou fazendo esse vidinho aqui, ó, antes de começar o vidinho do Chevette aí, vou estar agradecendo vocês aí que comentam direto. Eu tenho uma novidade para vocês, pessoal. Eu falei que dos 500 aos 600 você ter boneca, camiseta e copo para vocês aí. Vou estar mandando fazendo boneca e camiseta, daí eu vou estar sorteando, vou estar avisando quando vou estar fazendo o sorteio, então vocês acompanham no canal e eu vou estar avisando vocês. E de 500 a 1000 inscritos, a gente terá os 1000 inscritos, vou estar sorteando uma caixa trio, beleza? Para vocês que comentam direto aqui, vocês que participam do canal, para estar incentivando vocês aí, ó. E se não fosse vocês, o canal não estava crescendo dia a dia aí. Eu vou estar agradecendo alguns aqui, ó, só desse vidinho aqui do preparação da caixa do Chevette. O Alan Santos, o Carlos Alexandre, o Bruno Santos Rodrigues, o Luiz Augusto Crisotomo, a Simona Lima, o Luciano Maria Silva. Luciano é o Semiano, amigão meu, tá comigo desde o começo. Valeu, Semiano. Luciano. O Edgton Bento, nome meio difícil de falar. O Low Deck Next, som automotivo, difícil também. E a Débora Rodrigues. A Débora Rodrigues sempre está comentando nos vídeos também. Hoje deu tempo de estar assistindo algum vidinho seu aí, Débora. E pessoal, se inscreve no canal dela lá também, ela já tem quase 2000 inscritos aí, ó. E sempre é mais aí, ajuda muito ela. E então é isso daí então, pessoal. Que eu tinha para falar isso aí, agradecer a vocês. E fica ligado aí que no decorrer de 500 a 1000 inscritos, vai ter vários brindes para vocês aí, beleza? Então vamos pro vidinho do Chevette aí, ó. Porque senão o vídeo fica muito longo, beleza? Valeu, pessoal! Pessoal, vamos começar um vídeo novo aqui sobre o Chevetinho. As caixas que vocês viram no vídeo anterior aí, ó, a gente vai estar fazendo a instalação nele, a gente está colocando 2 de 12, caixa de corneta com 2 drives de corneta, 2 Twitter, os modos, tudo na caixa. Vou estar montando e vocês vão estar acompanhando. Está gostando do vídeo, pessoal? Joinha, se inscreve no canal, compartilhe os vídeos aí nas redes sociais, Instagram, Facebook, WhatsApp. Vocês vão estar me ajudando muito. E agradecer aos nossos patrocinadores, Caixão Direto, deixar do lado aqui, ó. E agradecer também a todo o pessoal as pessoas que comentam direto nos vidinhos, que gostam. E obrigadão mesmo, beleza? Então vamos descer o palco fazer o serviço no carro. Não termino o serviço aqui hoje, beleza? Valeu, pessoal, vamos continuar aí o vidinho. No vidinho aqui, ó, o bichinho tá socado no chão aí, ó. Top o Chevetinho. Vou mostrar o que ele tem lá dentro. Afinal de contas não tem nada, só tem um rádio aqui no painel. Não tem alto-falante na porta. O som só vai ser só lá atrás. Beleza, vamos tirar o rádio do painel aqui. Pessoal, olha como é que tá isso aqui, ó. Positivo e negativo, tá num fio duplo. Chegado a algum curto, isso aqui cola um no outro. Dá uma zebra, queima tudo, o produto pegar fogo. Então a gente vai mudar tudo isso aqui, ó. A única coisa que eu vou usar aqui é a antena. O resto a gente vai mudar tudo, beleza? Vamos continuar o vidinho aí, pessoal. Olha o motorzinho desse Chevette, pessoal. Chutinho. Show de bola, né? Então a gente vai estar puxando um cabo aqui para os módulos lá atrás, ó. E a gente vai ver como é que tá. Tem uns porta-fuzil ali, eu vou ver onde está indo aqui a fiação ali. Se tá alguma parte do carro. Se não for, a gente vai desligar também. Então vamos continuar aí, pessoal. Então, pessoal, a gente aqui vai estar colocando tudo fiação de 9mm, ó. A gente vai estar passando por aquele buraquinho ali, ó. Vai estar levando lá atrás. Vamos dar prosseguimento aí no serviço. Vou passar os cabos tudo certinho. Vou mostrar pra vocês como ficou aí. Pessoal, aqui, ó, agora eu vou... O RCA já tá no chão aqui, ó, do RCA dos bons. E eu já arranquei, ó, a caneletinha aqui, ó. Sempre que for passar, passa RCA de um lado e usar alimentação pros modos do outro. Pra não ficar encontrando um com o outro, entendeu? Fica melhor. Agora eu vou estar passando os cabos aí, ó. Depois eu vou estar mostrando pra vocês como ficou. Vou mostrar eu arranquei do outro lado lá. Aqui eu já arranquei também, ó. Agora aqui desse lado eu vou passar o de alimentação do modo. Do outro lado lá eu vou passar o RCA. Beleza? Uma dica aí. Onde o fiozinho duplo vem aqui, ó. É perigoso, né?
Ele vem num positivo e negativo aqui, ó. A gente vai estar arrancando ele, eliminando ele, isolando certinho. Ele vem aqui, ó. E eu vou arrancar, daí a gente vai fazer outra instalação aqui, porque esse aqui é meio perigoso, entendeu? Vou fazer um chicote só pro modo, pro rádio, pra tudo ali, porque não tem fiação original que vem do chicote. Vamos dar continuação no serviço aí, pessoal. Agora, pessoal, a gente vai fazer o terra aqui, ó. Já arranquei o cinto de segurança ali, agora eu vou lixar ali. Ó, pessoal, não sei se vai dar pra vocês verem, eu já lixei, ó, aqui em volta. Vou colocar as pontas de aço aqui na ponta da furadeira, pegou uns pelinhos desse carpete aqui. Agora vamos prender ele ali. Pessoal, já tá preso, ó. Esse é o terra. Aperta até sair água. Apertou bem preso, ó. Então isso daí, pessoal, vamos pegar ele agora, vamos fazer a instalação para a entrada dos módulos lá. Eu já fiz a parte do cabeamento, ó, os cabos RCA já tá vindo aqui, ó. Já liga ali, ó. A saída certinho. Esse cabo aqui é do corneta Twitter. Aquele é o cabo de alimentação. Eu vou ligar lá na bateria agora, depois a gente vai fazendo acabamento aqui ainda. Agora eu vou fazer o porta-fuzil lá na bateria. Onde o cabo tá saindo aqui, eu vou fazer o porta-fuzil. E depois pra gente tá testando tudo pra ver como é que vai funcionar. Beleza? Olha o motor desse carro aqui, top. Beleza, pessoal? Vamos continuar aí. Pessoal, o porta-fuzil tá tudo desmontado, ó, tudo de qualidade. Agora eu vou fazer a solda nele e montar lá na bateria. Beleza? Depois eu mostro pra vocês. Pessoal, já fiz o porta-fuzil ali, ó, agora falta dar acabamento. Mas primeiro a gente vai testar tudo. Tinha passado os cabos de alimentação ali, ó. Primeiro de tudo eu vou testar para ver se está tudo certinho. Antes de ligar positivo com positivo e negativo com negativo, pessoal, testa, porque me das dúvidas, vai que você liga errado um cabo desse aqui, já queima tudo o módulo ali. Beleza? Vou testar aqui para vocês estar acompanhando, ver se eu consigo fazer com a mão aqui, mas tá difícil. Deixa eu ajeitar aqui e já volto. Ó, pessoal, eu vou estar testando, ó. Ver se vai dar para vocês ver. Ó, quer dizer que aquele ali é o positivo mesmo. Negativo, remote. O positivo. Agora vamos conferir certinho pra gente tá ligando ali. Aí, pessoal, tá conectado ali já, ó. Agora a gente vai ligar o rádio lá pra gente testar. Eu tirei a tampinha dali, ó. Tô colocando o controle logo à distância. A gente vai estar instalando ele depois. Põe essa aqui pro lado, depois a gente vai mexer. O chicote do rádio já tá pronto. Vamos pegar o rádio para aí ver. Então, pessoal, vamos ligar o rádio, ó. Antes de fazer qualquer instalação, vamos testar, né, para ter certeza. Mesmo que foi você que instalou, talvez você colocou uma coisa errada, então vamos testar antes. Põe o meu testinho aqui, ó. Cadê aqui? Ó, então quer dizer que tá certo, entendeu? Negativo no negativo, positivo no positivo. Vamos pôr um rádio aqui para a gente ver certinho. Ligar o RCA. Já tem duas saídas RCA aqui, ó. São 4 conectores. Ele já ligou, ó, para vocês verem. Vou baixar um pouco o volume, senão se vai dar algum barulho na caixa. Pelo jeito já fez. Vamos ver na questão a rádio aqui, mas eu acho que a rádio. Deixa eu pegar o cabo aqui. Vou pegar um pendrive ali. Ó, o gráfico que tá dando. Vou mudar aqui, ó. Menu. Ó, inicial. SP. Ó, tá. Real sub, né? Vamos mudar aqui, ó. Pra real. Ok. Vamos ligar. Agora já funcionou as cornetas lá. Vou pegar um pendrive ali, pessoal. Um minutinho só.
Vamos pôr um pendrive aqui agora, pessoal. O pendrive vai dar os seus primeiros. Paininho show de bola. Formateado. Não vai ler esse cartão, esse pendrive. Eu não quero ler não, pessoal. Vamos pegar outro lá. Então, pessoal, põe um CD aqui, ó. Tá dando aí tudo nos pendrive. Agora tá funcionando, ó. Então, pessoal, quer dizer que tá funcionando certinho. Agora a gente vai fazer a parte do acabamento aí, que é montar tudo e fazer os acabamentos para deixar tudo filezinho, beleza? Pessoal, acabei de instalar o controle longa distância. Vou passar ele tudo pela canaleta aqui, ó. Ele vai sair lá embaixo, onde eu ponho ele aqui, ó. Então vai ter que dar acabamento aí, ó. A luzinha dele sempre fica apontada pro rádio, ó. Coloquei ele ali, vai ter que ajeitar ainda. Agora vamos testar ele, peraí. Ó. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui sim. Não pode música. Então quer dizer que tá ok, pessoal. Vamos desligar? Já era. Então vamos dar continuação. Vamos fazer os acabamentos aí. Pessoal, tudo acabadinho aqui, ó. Porta-fuzil já no lugar, ó. Tudo amarradinho, tudo certinho aí. Com as braçadeiras. Radinho já no lugar também, ó. Ó, tudo acabadinho, ó, não fio nenhum parecendo. Ó, tudo certinho também, ó. Conector. Eu vou colocar a outra caixa aqui, eu vou dar uma limpada nela, colocar aqui. E a gente vai fazer a regulagem. Aqui também, ó, tudo certinho, nada aparecendo. Os bancos já tá tudo no lugar de novo. O que eu achei chique nesse carro, esse motor aqui, ó, bem limpinho, nenhum vazamento. O bininha dele, que legal. Show de bola, chavetinha. Daí o cliente pediu, isso aqui tá, essa capa aqui de cima saiu, pediu para ver se que eu conseguia fazer. Eu vou estar colando e grampeando de novo aí. Depois a gente vai colocar lá. Pessoal, já fiz aqui, ó, já grampeei, colei, depois enfiei a beiradinha. É igual a outra lá, ó. A outra aqui tinha um porta-luvinha, esse do lado de cá não tem. Então é isso aí, pessoal, já está terminado. Agora eu vou dar uma volta com ele para ver se vai fazer algum barulho, algum ruído. Chavetinho aí, ó. Eu vou dar uma voltinha com ele para testar, para ver se vai dar algum ruído, alguma coisa. E vocês vão estar acompanhando aí, beleza? Agora tá indo lá pra loja lá, o somzinho ficou filé. Então é isso aí, então. Vamos chegar na loja lá agora. Valeu, pessoal. Tô finalizando o vidinho do chavetinho, ó. Tudo ok. Tudo já o voltinho tem no lugar, corneta, tudo. Deixa eu puxar essa caixinha um pouquinho. O porta-malas do chavetinho é meio pequeno. A gente tem que fazer o máximo para poder trabalhar com ele aqui, ó. Ó, o painel de módulo, tudo certinho. Eu coloquei o logo Marcelo Som, esse aqui é do antigo ainda. As caixas, cabos, tudo certinho, ó. Colei aqui, ó. Uma beiradinha ali, tudo certinho também. Aparelho no lugar ali, ó. Então é isso aí, pessoal, tudo ok. Controlinho longa distância, vamos ligar ali. Ó, já ligou. Vou fazer um barulhinho. Mais do que carro, quero. Vai pra farra tomar uma vez, alguém diz que não quer nada a sério. Ela disse que não dá perfeito e acaba pirando que... Então é isso aí então, pessoal. Desliguei lá e vamos finalizar esse vidinho. Finalizando o vidinho aqui, ó. O chavetinho já tá pronto aí. Gostou? Deixa o joinha lá, se inscreve no canal para poder estar ajudando a gente, ó. Compartilha o vídeo aí no Facebook, Instagram, WhatsApp.
Aciona o sininho de notificações lá, eu vou postar o vídeo que vai estar chegando para vocês aí. Agradecer o nosso patrocinador aí, ó, Castanho Direto, tá do lado aí. E tamo junto aí, pessoal. Tem o Golf ali para tá montando, tá mexendo ali, vai trocar um rádio com um DVD. Vai estar trocando, até mexendo no Golfinho. E isso daí então, pessoal. Gostou? Joinha, se inscreve no canal. Tamo junto na correria. Obrigado a todas as pessoas que comentam aí, os inscritos. Entre 500 e 600 vai ter boneca, camiseta e copo para estar sorteando para vocês. Eu vou estar avisando. Então é isso aí então, pessoal. Beleza? Valeu!